já está concluída a expansão do restaurante Panela. Aumentamos a capacidade de público e agora você pode fazer suas refeições com muito mais conforto. Venha conferir e se deliciar com o nosso cardápio em sistema self-service. O restaurante Panela funciona de segunda a sexta, das 7h30 às 9h e das 11h30 às 14h.